Então, e aí? Como tá o projeto? Tá indo, né? Agora faltam menos dias. Apesar que lá na gringa... Quantos dias falta? Ah, voltando agora, seriam mais 7 dias. Não. Assistam. Tiozão, mano. Ficou 5 dias lá comigo. Ia fazer dieta, mas as marmitas estragou. Aí você tá ligado. Que desculpa esfarrapada, Rafa. Ia fazer dieta, as marmitas estragou. Eu fiquei 10 dias com você na gringa, com você fora de dieta. Você devia fazer um projeto no seu canal. Como destruir o shape de uma pessoa em 10 dias. Come pra caramba. Como que é ficar comigo em off, né? Dá esse desconto aí, eu acho que... Ah, é verdade, esse tiozão é folgado, não, né? Não, tem que ser... Eu sou folgado. Sou folgado. Ele abre esse sorrisão cheio de dente dele pra dizer que eu sou folgado. Ele lança um projeto de 60 dias comigo, não aposta nada, só eu que aposto que eu ia pintar o cabelo de vermelho e eu sou folgado. Se você perder a aposta, o que, que você vai fazer? Eu ia pintar o cabelo de vermelho, e você? Hã? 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 Folgado. Ele me chamou hoje lá já me acelerando, não. Tá acabando o projeto, tá sendo botar o shape no... Não vou pintar o cabelo, que não sei o quê. Não. Já me acelerando. Tizão. Óbvio. 60 dias. Se não ganhar, não tem cabelo vermelho. Vocês não vão ver meu cabelo pintado de vermelho. Ó, vamos dar um... A gente ficou sem treinar. Uma renovada ainda. Aí. Sem treinar, não. Sem fazer dieta. A proposta é o quê? Trampando. 60 dias no foco. No foco. Tal. Não foi por desleixo, que eu deixei de ficar no foco. Uma viagem e tal, não só pra passear, a gente foi trabalhar lá. Esses 5, 6 dias foram eu fiz dieta 1 e a gente treinou um dia lá desses 5, 6. Estamos voltando agora já no ritmo junto de treino pesado. Foram 6 dias aí sem treinar, sem fazer dieta, eu acho que não cabe na proposta. Não, isso aí, tiozão. E correr no 13 dias então, 13 dias. 12, deixa 12. 12 dias. 12, tiozão, 12 dias. Vamos dar esse passe aí pro Royce, porque realmente lá não teve como. A gente trabalhou bastante, então acho que... Pra ser justo, mais 12 dias aí. Ser justo. Pra estar no shape. Eu que vou pintar seu cabelo ainda. Eu. É isso. Não gostou, não gostou. O problema é seu, Renato. A lei mais forte. De falar, velho. Eles são muito cara de pau. Gente, eles são muito cara de pau. Eu tenho uma resposta pra você, Horst. Com essa sua carinha de choro. A cara de choro do Horst. Você com essa carinha de choro, eu tenho uma resposta pra você. Sexta-feira você vai mostrar o shape e não tem um dia de prazo pra você. Você ficou no Canadá na bagunça. Eu assisti seus stories. Você estava nas festinhas. Você estava curtindo. Você estava no rolê. Você estava comendo e bebendo tudo o que você queria. Do lado desse Rafael Brandão, esse destruidor de shape alheio. Se você caiu na onda do Rafa, ele estava em off. Você não. Então, meu amigo, ó, domingão, quero ver esse shape. E se você não colocou o shape, eu quero uma vingança. Não adianta olhar pra mim com essa cara. Não adianta olhar pra mim com essa cara de choro. Guarda o choro. Guarda o choro. Ó, pra você. Não. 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 Vou trabalhar que eu ganho mais. Domingo eu quero ver esse shape. Fala aí galera do Integral TV, é o seguinte, hoje eu vou lá fazer meus exames de volta e mostrar pra vocês depois do exame o que eu fiz no começo do projeto e esses exames agora, então vocês vão comparar aí o antes e o depois, provar pra vocês que eu fiquei natural. E, bom, dia tá bem corrido hoje, preparando minhas comidas aqui, já vou sair, vou fazer o exame, depois vou lá pra Aco encontrar o Rafa,
A gente vai fazer um treino de peito. Então se liga aí. Chegamos na Aqua, o Brandão já está lá dentro, me esperando, peguei um trânsito. Vou fazer uma refeição aqui e bora pro treino.
treino no peito hoje. Estamos gradativamente aumentando o ritmo e a intensidade de treino. O Rafa está me ajudando. E para já, mesmo finalizando esse projeto de 60 dias, a gente já entrar no ritmo de preparação de novo, graças a Deus. Conseguindo treinar dia após dia, bem intensamente aí. Graças ao Alan. Cada treino o Rossi vem evoluindo mais. Acho que colocou a cabeça dele no lugar, esqueceu a merda da... Não vou nem falar o que era, né, Maurício? Que da última vez ele já lembrou, né? Esqueceu isso e vem pegando o ritmo de treino. A gente vem treinando junto aí, um empurrando o outro. E isso faz a diferença, né, mano? Principalmente nessa fase inicial, assim. Eu voltando das minhas férias, o Rossi começando aí uma preparação. E vamos junto, é só o começo. Cada treino vocês vão acompanhar. A gente vai evoluir nas cargas, vamos evoluir na concentração, vamos evoluir no ritmo de treino. E o legal é que vocês vão acompanhar tudo aí. E a gente vai dando cada detalhe pra vocês. Vai ficar muito, muito, muito tarde fora. A Karen não gosta. A Karen não gosta. A asa tá larga lá. Tá bom. Bora. Vai. Faz força no cotovelo. Bora. Boa. Boa. Boa! E aí, tiozão, falou alguma coisa do vídeo? Ah, na hora que ele assistiu o vídeo antes de ser postado, ele já me ligou, né? Falou, sem chance. Sem chance? Sem chance. E agora? Deixa ele. Deixa o tiozão. O tiozão já comeu na minha mão quando eu visitei a casa dele. Deixa ele, ô Maurício, coloca a fotinha da montagem aí, como que ele vai ficar daqui uma semana. Não sei de nada, Renatão. Foi o Maurício, é culpa dele. Era? Era. Bom, trabalhar um pouquinho, né? Quem tem que trabalhar nesse negócio aqui todo. E a noite tríceps, então? Vamos. Bíceps também? Não. Só tríceps.
Por quê? Muita coisa pra recuperar, eu não sou o Rafael Brandinho. Tá sem scoop. Tem um scoop aí. Vai dar bosta. Lógico que não, ô louco. Tá molhado, tá tudo molhado. E daí? Não vai molhar aqui? Para que você jogar água e balançar? Isso que é servir de ponto. O cara reclamou da tampinha. Ah, tá. Achei que tava pegando pra roupa. Nossa, Maurício. Arte. Caralho. Nossa. Tadinho de você. Brandinho agora, meu sobrenome. Tchau, até, valeu. Peidou? Não. Peidou? Tchau. Até de noite. Tudo bem? Não, atrasa. É isso. Tiozão, aguarde. Galera, se inscreve no canal. Curte, compartilha, deixa o comentário aí. Vamos torcer pro tiozão pintar o cabelo.